essa concepção de que os índios não têm história, isso é completamente falso. Eles têm uma noção muito clara de que eles são os agentes da sua história. A gente pode datar mais ou menos do final do século XVIII, essa história de que índio não tem história. Eu acho que a grande mudança das últimas décadas é que se percebeu que não só eles têm história do ponto de vista teórico, e eu vou voltar daqui um momento a isso, mas eles são parte da nossa história e são parte do nosso futuro. Eles estão aqui como parte desta sociedade brasileira. Não são aqueles índios mortos que a gente aprende na escola primária até hoje aqui. A identidade brasileira é muitas vezes pensada como uma liga, um amálgama, né? Eu acho que isso está sendo abalado agora. Está sendo questionado. O Brasil é pluriétnico, tá certo? Tem você e eu, né? Temos uma história familiar que é totalmente diferente de várias outras pessoas aqui. Os índios são um elemento também de diversidade cultural, que faz parte da riqueza cultural do Brasil. Não, essa ideia de que todos têm que se fundir numa espécie de cadinho e virar um povo homogêneo, hoje em dia se questiona muito. Quer dizer, você pode ser, por um lado, índio, e por outro lado, torcer pela equipe do Brasil na Copa do Mundo, certo? Quer dizer, o fato de você ter várias identidades, às vezes as identidades são nem bonecas russas. Você é Graol, você é Yanomami, você é Makuxi, né? Numa outra dimensão, você é índio. Aliás, é uma categoria que foi criada pela colônia. A categoria índio não existia, tá certo? Existiam identidades particulares. Noutra dimensão, você é brasileiro, tá certo? E todas essas identidades podem coexistir, e coexistir de uma forma rica. Saber indígena não está só no passado, está também no futuro. Quer dizer, há uma série de conhecimentos que só agora se está começando a recolher. Que, por exemplo, a ayahuasca é um alucinógeno, né? Que tem, enfim, uma difusão enorme na Amazônia. Esse alucinógeno não é uma descoberta fortuita. Não é que se descobriu que uma folha produzia certos efeitos. Ela é uma mistura de duas folhas, porque o alucinógeno, mesmo o princípio ativo, não é assimilável por via oral, só por via intravenosa, a não ser que seja na mistura das duas folhas. Ora, isso não pode ser um acaso. Isso significa experimentação, significa pesquisa. Então, existe uma pesquisa indígena e um saber indígena que é extremamente rico, importante. E agora, todo ponto está em ter certeza que ele continue, não é? Que essa pesquisa, que é, de certa forma, paralela à pesquisa científica que se faz em outros tipos de instituições, que isso continue. Tem que continuar esse tipo de pesquisa empírica, que é muito importante, que deu origem, por exemplo, ao curare, ao quinino. Tudo isso são descobertas indígenas, tá certo? O curare, que foi importantíssimo para a anestesia, até hoje é, e o quinino para a cura da malária, né, para o tratamento da malária. Esses são os exemplos talvez mais conhecidos, né? Tudo isso não é só o passado, porque se fosse só o passado, se fosse, digamos, se os índios de hoje fossem os repositórios, guardiães do conhecimento do passado,
Então podia-se fazer uma espécie de compilação geral, retribuída eventualmente e tal, e não se falava mais nisso, certo? Mas não é isso, quer dizer, é o passado, mas é também o futuro. Quer dizer, isso tem que continuar. A situação até 1992, até a Convenção da Diversidade Biológica, era assim: patrimônio genético e os conhecimentos associados a ele eram patrimônio da humanidade, não tinham dono. E as patentes dos produtos que se desenvolviam a partir dessa diversidade e desses conhecimentos eram apropriados privadamente, quer dizer, as indústrias farmacêuticas, cosméticas, essas indústrias todas protegiam, não é, a sua pesquisa e remuneravam-na através de patentes. Então você tinha uma disparidade total, quer dizer, basicamente no norte se concentravam mais de 90% das patentes e no sul se concentrava a biodiversidade, que era apropriada livremente. Então isso muda em 1992 com a Convenção de Diversidade Biológica, em que se reconhece que os estados são soberanos sobre a sua diversidade biológica. E pela primeira vez se dá um papel muito importante às comunidades tradicionais, indígenas e comunidades locais. E se diz que eles devem ser, digamos, que eles devem receber benefícios não só pela conservação que eles fizeram, né, que nunca é remunerada, né, mas também pela sua contribuição e conhecimentos. Atualmente, vários órgãos internacionais, por exemplo, a Organização Mundial de Propriedade Intelectual, está preocupada em achar os mecanismos para esse benefício chegar às populações que originaram os conhecimentos. Só que eles não têm muita imaginação. Eles querem usar os mesmos instrumentos, quer dizer, as mesmas figuras legais, que são o produto, digamos, de uma história particular, que tem 200 anos, não mais do que isso, e aplicar, simplesmente alargar e aplicar às populações tradicionais, achando que o único problema é passar, digamos, de um título individual, que é o caso dos direitos intelectuais ocidentais, a um título mais coletivo. Mas isso não resolve a questão. Então, há outras propostas na mesa, algumas que se originaram no Sudeste Asiático, na Malásia, na Índia, nesses lugares, que querem preservar também as condições de produção e não querem a privatização absoluta. Então, o que eles estão propondo é bem interessante. É o seguinte, eles dizem, os conhecimentos das populações tradicionais deveriam continuar no domínio público. Mas é fundamental, se forem utilizadas comercialmente, então os benefícios devem retornar para as populações que deram origem. Eu francamente sou contra usar os grupos indígenas como uma espécie de utopia de utopia política ou social. Por quê? Porque eu acho que isso, de certa forma, mistifica uma realidade que está sempre em movimento. Elas são, sim, alternativas sociais importantes e, de certa forma, elas expandem a imaginação social. Elas são de uma riqueza organizacional tão extraordinária. Para pegar os Crawl, por exemplo, eles têm um sistema de nomes. Os nomes, você não pode pôr o nome no seu filho que você quer. Os nomes têm donos, tá certo? E não só os nomes têm donos, mas com os nomes vem uma série de papéis rituais e atribuições.
Então há os nomes particularmente bonitos, os grandes nomes, e há os nomes menos importantes. Esses nomes são património. Rituais e papéis rituais são património. No caso dos Bororo, por exemplo, a plumária é património do clã. Não o objeto em si, mas o padrão. Isso é direito intelectual, tá certo? Então a ideia de direitos intelectuais era muito forte. Tanto assim que entre os grupos G muitas vezes se ia à guerra e se conquistavam rituais ou cantos. Então é interessante que eles não têm, digamos, propriedade da terra, porque a terra é usada para agricultura ou para caça pela aldeia como um todo, né? Eles têm uma ideia de território muito clara, mas não de propriedade da terra. O Brasil tem grupos indígenas que são muito pequenos em termos demográficos. Em geral, não passam de 15 mil os mais populosos. São 4 ou 5. Essas sociedades são, cada uma por si, uma invenção diferente das outras. Coisa que, por exemplo, nas grandes civilizações, nos altiplanos, a gente não tem, porque houve uma conquista. O Estado andino, o Estado Inca, por exemplo, é um troço muito impressionante, mas ao mesmo tempo acachapante, né? A grande virtude dos grupos amazônicos é que eles não tinham Estado. E o fato de não ter Estado permite a coexistência de formas sociais muito diversas entre si. E isso é uma coisa incrível. Eu estou estudando direitos intelectuais indígenas. É isso que eu estou fazendo. Então, a gente fez uma pesquisa no Alto Juruá, no Acre, sobre o saber, os conhecimentos, e não só os conhecimentos sobre coisas, mas também o conhecimento ecológico, como se maneja, como se usa um território. E fizemos isso em 4 populações, isso que compartilham mais ou menos o mesmo tipo de meio. Né? Seringueiros, que são basicamente nordestinos, que vieram na época do boom da borracha, né? Do auge da borracha. E grupos indígenas diferentes entre si. Daí a gente estava querendo ver, digamos, os conhecimentos sobre agricultura, sobre caça, sobre pesca, sobre seringa, né? Mas o interessante é ver como essas culturas diferentes, essas sociedades diferentes, usam diferentemente o território. O que é que eles mais conhecem? Então, nós não só vimos as atividades, mas também os conhecimentos sobre mamíferos, sobre aves, sobre anfíbios, sobre insetos. Essa pesquisa foi uma pesquisa liderada pelo Keith Brown, pelo Mauro Almeida e por mim, né? Mas com uma enorme equipe, não só de biólogos e antropólogos, e geólogos e geomorfólogos, enfim, todos os ólogos, né? Mas também com uma equipe local de seringueiros e índios que foram pesquisadores importantes. E ali, né, também, isso eu esqueci de mencionar, é uma área de biodiversidade máxima. Quer dizer, só para você ter uma ideia, mais de 600 espécies de pássaros, né, naquela área. Os anfíbios são mais de 100, atualmente estamos em 103 sapos e rãs, né? Isso são números recorde. Borboletas e anfíbios são importantes porque eles são indicadores de biodiversidade em geral, porque eles se adaptam a nichos muito pequenos. Então, se você destrói esse nicho ecológico, a espécie desaparece. Então, nós estamos numa área em que tem uma diversidade biológica imensa. E o que a gente queria ver era o quanto ela era conhecida, né, pelas diversas populações que estão lá. E comparar um pouco como é que se dá esse conhecimento. E foi super interessante. Antes de mais nada, eu quero dizer que esse trabalho que a gente fez até agora está autocensurado. Tem muita coisa que a gente não publicou justamente porque não estão protegidos os direitos intelectuais dos grupos. Por exemplo, a parte botânica, a gente só publicou aquilo que já está publicado e conhecido amplamente. Mas tem muita coisa que a gente está esperando que haja uma definição legal para poder publicar, para não despossuir, de certa forma, né, os grupos que têm esses direitos. A conclusão é que, como eu estava falando, alguns grupos têm especializações.
e que o conhecimento de história natural, em particular, é espantoso. É espantoso. Agora, isso novamente mostra que esse conhecimento só pode existir através das práticas. Você só passa de pais para filhos porque esses filhos estão entrando nessas atividades com 8, 9, 10 anos. E uma criança, um seringueiro, de 11 anos, e com 11 anos um menino corta a seringa já, ele tem um conhecimento já enciclopédico sobre os animais que ele caça. E isso entre os seringueiros. Entre os achaninca, a mesma coisa. Gostam muito de um certo tipo de sapo, de comer um certo tipo de sapo, açote. Há um conhecimento profundo da história natural dessas espécies. Os achaninca, por exemplo, são vidrados em aves e em ovos. Interessante. Eles adoram comer ovo e de todas as espécies de pássaros e conhecem pássaros para burro. Mas não é só também uma coisa que corresponde, digamos, à barriga, não é só o apetite que faz com que eles prestem atenção em certas espécies. Há uma curiosidade intelectual enorme, enorme. Eu vi, por exemplo, grupos, pessoas que pegam, que são pescadores, pegarem o peixe, a primeira coisa que fazem é abrir e olhar o que é que tem no estômago. Então, eles sabem exatamente quais são os peixes que comem sementes, que sementes, quais são os peixes que comem, como eles dizem, lodo, quer dizer, quais são, portanto, não é só um problema tecnológico de saber como pescá-los, né? Saber qual é a isca ou qual é se você só pega com tarrafa porque eles não são atraídos por iscas, enfim, não é só isso. É realmente uma curiosidade intelectual imensa. Essa questão dos direitos intelectuais indígenas, que agora é uma questão central. Uma questão central que provoca debate na Organização Mundial do Comércio, na Organização Mundial de Propriedade Intelectual, na Convenção, no Secretariado da Convenção de Diversidade Biológica, é uma questão que está na mira. Sociedades indígenas não devem ser, digamos, uma utopia, mas elas têm um futuro extremamente importante. Quer dizer, elas não são um modelo para o Brasil, mas elas são um modelo no sentido de mostrar que existem formas alternativas de organização e de expandir, portanto, essa imaginação social. Tá certo? Existem possibilidades de se viver segundo outras regras, com outras línguas, com outras instituições. E por isso que é uma riqueza tão extraordinária a gente ter tantos grupos indígenas no Brasil.